precisar um, dois três tá agora pega os pregador e coloca em cada número número um um pregador né e no dois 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 pregadores então põe Dois pegador e no 3 um de cada vez, um de cada vez, isso mesmo. Isso vamos destampar aqui o número de quem? um, dois, o dois está aqui escondido. Três. três. Um, dois, três. Parabéns, Isaac. Parabéns. A tarefa do Isaac esta semana é as formas: o retângulo, o círculo, o quadrado e o triângulo. Neste papel cartão, eu cortei e colei aqui, tá vendo? Para ficar mais firme. E agora o Isaac vai pegar as formas que estão cortadas e encaixar aqui no quebra-cabeça. Aí, Isaac, qual que você vai pegar primeiro? Este. O retângulo. retângulo, isso aí. Coloca o retângulo aí. E qual que você vai pegar agora? Triângulo. O triângulo, isso mesmo. Parabéns, menino. Tá indo muito bem. Qual que você vai pegar agora? Um sol, aí. Qual que é o nome desse? Quadrado. Quadrado. Parabéns. E o nome desse aí? Cinco. É, parabéns, Isaac. Nós iremos começar falando Sobre o círculo. Ô, Isaac, tem um círculo aí? A bolacha. A bolacha é um círculo, né? O que mais que você tenha é um círculo? O que, que mais? A bolinha de Natal. É um círculo. Isso aí. E agora, eu quero, Isaac, um quadrado. Me mostra um quadrado. Almofada, almofada é um quadrado, <laughs> não precisa tampar a cara. não. Isso mesmo. Agora, Isaac, me mostra um retângulo. A foto, mostra a foto pra cá. É um tapete que eu fiz uma vez. A foto é um retângulo. Isaac, você tem um triângulo? Olha o formato do triângulo. A árvore de Natal, a árvore de Natal feita com jornal. Tá vendo? Jornal não, revista.